nosso vereador é Betinho Gadelha. Esse você conhece, nesse você pode confiar. Vote certo, 19210 e confirma. Nessa eleição já sei em quem vou votar. Betinho Gadelha, a mudança vai chegar. 19210 e confirma. Ele tem capacidade, ele sabe trabalhar. Já sei em quem vou votar. 19210 para votar. Ele tem capacidade e já mostrou seu valor. Betinho Gadelha, esse é o meu vereador. 19210 eu vou votar. Betinho Gadelha, esse sim vai trabalhar. 19210 e confirmar. Ele é a mudança e todo mundo vai votar. 19210 eu vou votar. Betinho Gadelha, esse sim vai trabalhar. 19210 e confirma. Ele é a mudança e todo mundo vai votar. Para vereador Betinho Gadelha, 19210. Vote certo e confirme. Nessa eleição já sei em quem vou votar. Betinho Gadelha, a mudança vai chegar. 19210 e confirma. Ele tem capacidade, ele sabe trabalhar. Nessa eleição já sei em quem vou votar. 19210 para votar. Ele tem capacidade e já mostrou seu valor. Betinho Gadelha, esse é o meu vereador. 19210 eu vou votar. Betinho Gadelha, esse sim vai trabalhar. 19210 e confirma. Ele é a mudança e todo mundo vai votar. 19210 eu vou votar. Betinho Gadelha, esse sim vai trabalhar. 19210 e confirma. Ele é a mudança e todo mundo vai votar. No dia 15 de novembro, vote na competência, vote no compromisso, vote Betinho Gadelha, o nosso vereador. É 19200.